No coração pulsante da Amazônia, onde o verde se encontra com o azul profundo dos rios, há um segredo que sussurra nas águas. Um canto. Doce, hipnotizante, mas carregado de um perigo tão antigo quanto a própria floresta. Você já ouviu falar da mulher que veio das águas? Da sua beleza fatal capaz de roubar mais que o fôlego? Da melodia que promete o paraíso, mas entrega a perdição? Prepare-se. O que você está prestes a descobrir vai além da lenda. É a história de um encontro, uma voz que ecoa e um destino sem volta. Você tem coragem de mergulhar neste mistério? A gente se criou no rio, sabe? Desde guri, a canoa era a extensão do corpo, o remo, a mão. Via o sol nascer sobre a floresta, o orvalho caindo nas folhas largas, o barulho do mato acordando, o cheiro de terra molhada, de peixe fresco. Isso entrava na alma. Mas tinha um som diferente, um que arrepiava a espinha mesmo no dia mais quente. Não era bicho, não era vento soprando nas samalmeiras, era canto de mulher. Vinha do coração do rio, se espalhava pelas margens, entrava na mata fechada. No começo a gente achava que era brincadeira de curupira, ou então o eco do vento na água. Mas o canto era doce demais para ser bicho e melódico demais para ser vento. Era uma melodia que te chamava, te prometia coisas que nem sabia que queria. Os mais velhos contavam histórias de homens que sumiam, que seguiam o canto e nunca mais voltavam. Diziam que era a Iara, a mãe d'água, metade mulher, metade peixe, com um encanto que te prendia para sempre. Eu, teimoso que sou, sempre ria dessas coisas. Achava que era história para botar medo em criança, para não se afastar da beira do rio. Mas o canto era real. Era um convite, um sussurro que prometia um mundo de maravilhas por trás da cortina de neblina da manhã. Me lembro de uma vez remando na garoa fina, o rio parecia um espelho escuro e o canto veio mais perto do que nunca. Senti um arrepio, um desejo estranho de ir atrás, de ver quem era a dona daquela voz. Quase perdi o rumo, quase me entreguei à tentação. A canoa girou, a correnteza puxava, mas uma força maior, um instinto de sobrevivência, me fez remar contra. Escapei. Mas o canto, esse nunca mais saiu da minha cabeça. Ecoa ainda hoje, me lembrando do perigo que mora na beleza do rio. É uma melodia que te embala, te seduz, te puxa para um lugar onde não tem volta. Muitos não tiveram a mesma sorte. A voz que ecoa no rio, ela tem um preço, e nem todo mundo consegue pagar. A gente ouvia os mais velhos falarem dela. A mulher que vinha do rio, mais bonita que o pôr do sol, com cabelos de água e olhos verdes como broto. Diziam que a pele dela brilhava como escama de pirarucu, e o sorriso era mais doce que o canto dos pássaros. Ninguém sabia de onde veio. Alguns diziam que era uma índia jogada no rio, outros a alma da floresta. Ela aparecia nos cantos mais escondidos, nos igarapés. Um dia, pescando sozinho ao entardecer, quando o céu virava laranja e roxo e a floresta começava a murmurar, vi um movimento. Não era boto nem jacaré, era ela. A beleza dela me cegou. Não era uma beleza comum, era algo de outro lugar, de outro tempo. Os olhos verdes, profundos, me prenderam. Não conseguia desviar o olhar. Ela me chamou sem palavras, só com um aceno, a mão estendida. Era um convite irresistível. O remo caiu. A canoa começou a flutuar em direção a ela. Meus músculos não me obedeciam. Eu queria fugir, mas estava preso. Ela sorriu e o sorriso dela prometia tudo que eu nunca tive. A floresta parecia prender a respiração. A água ao redor dela brilhava. Me aproximei. O medo misturado com um desejo incontrolável. Senti o cheiro dela. Água doce e flores da mata. A mão se estendeu, quase me tocando. Foi então que vi. Por um instante, a cauda de peixe. O encanto quebrou. A ficha caiu. Aquela não era uma mulher. Era a Iara. O pavor me invadiu. Consegui, não sei como, gritar e me jogar para trás, empurrando a canoa para longe. Ela me olhou e o sorriso sumiu. O encanto se desfez. Nunca mais a vi tão de perto.
Mas a imagem dela, da mulher que veio das águas, ainda me persegue. Um lembrete constante do perigo que se esconde na beleza do rio. Ela é a lenda e o alerta, a sedução e a ameaça que vivem nas profundezas da Amazônia. No coração da Amazônia, onde os rios serpenteiam e as árvores alcançam o céu, reside um encanto fatal. Não é magia nem veneno, mas a voz da Iara. Muitos se perderam por causa dela. Homens fortes, pescadores experientes, caçadores que conheciam cada trilha. O canto dela, doce e melódico, entrava pelos ouvidos e se aninhava na alma, prometendo um paraíso inexistente. Lembro do Zé, um caboclo corajoso que sumiu de repente. Deixou família, casa, tudo para trás. Alguns diziam que ele tinha ido embora, outros que se perdeu na mata. Mas nós que conhecíamos as histórias, sabíamos. Zé fora levado pelo encanto da Iara. Sabíamos que devíamos ter cuidado, mas o canto dela era como uma doença, uma febre. Você ouvia uma vez e já era. A melodia repetia-se na cabeça, chamando, puxando. A mente ficava turva, os pensamentos desfeitos. Víamos os enfeitiçados, andavam errantes pela margem do rio, com os olhos vidrados, como em um sonho. Remavam sem rumo ou se jogavam na água, procurando algo que não estava. Lá o encanto da Iara não é apenas um canto bonito. É uma maldição disfarçada de melodia. Ela te atrai com promessas de amor e riqueza, mas o que ela oferece é a perdição. Uma vida sem volta, sem memória, sem sua própria essência. Dizem que os levados vivem com ela no fundo do rio, transformados em seres aquáticos ou algo pior, sem alma nem corpo. Vi Pedro, meu vizinho, um dia antes de sumir. Estava diferente. Não falava, não comia, apenas olhava para o rio, como se esperasse alguém. Perguntei o que tinha, e ele apenas balançou a cabeça com os olhos perdidos. No dia seguinte, a canoa dele estava lá, vazia. Nunca mais se teve notícia. O encanto da Iara te arrasta para um abismo sem retorno. É a beleza que esconde o perigo, a doçura que engana. Por isso, aprendemos a ter medo do canto dela, a rezar para não ouvi-lo, a tapar os ouvidos quando ele vem. Porque o encanto da Iara leva à perdição. A floresta amazônica fala, mas há um silêncio que grita mais alto, o dos que foram levados pela Iara. Conheço histórias de gente que sumiu, que viraram sussurros e lendas para nos lembrar do perigo. Lembro do velho João, um índio sábio, que quase foi levado na juventude pelo canto da Iara. Sentiu uma força puxando-o, a mente vazia, mas um amuleto de dente de jacaré esquentou em sua mão. A dor o trouxe de volta. Ele remou com todas as forças, fugindo do canto, e viu a Iara linda e assustadora. João nunca mais pescou sozinho. A floresta se tornou o lugar onde a Iara espreita. O silêncio dos desaparecidos é um testemunho mudo. Remos abandonados, canoas, vazias famílias em luto. Ninguém vê os corpos. O rio e a floresta guardam os segredos. É um silêncio pesado que paira sobre as vilas ribeirinhas, um aviso constante de que o rio, que nos dá a vida, também pode nos tirar. Os testemunhos estão por toda parte, nas histórias e nos lugares onde alguém sumiu. É um silêncio que fala muito. Ouvir o canto da Iara é aceitar um convite para o abismo. O preço é sua própria vida, a alma, a memória, a existência. Nós que moramos na beira do rio sabemos. As histórias de homens perdidos por ela são verdadeiras e doem. Aprendemos, desde cedo, a respeitar o rio e não buscar perigo. Mas o canto dela, ele te busca. Chega suave como a brisa, te envolve, te seduz. Começa com curiosidade, vira vício. Você busca mais, e muitos se jogaram no rio, enfeitiçados. O preço pago foi a vida. O corpo nunca mais encontrado. A alma presa com ela no fundo das águas. Não é uma morte violenta, mas uma entrega de si mesmo. O homem se desfaz, vira uma sombra. A Iara rouba a identidade, a memória. Ele esquece tudo, vira escravo do encanto dela. E o pior, por vontade própria, sem perceber. O canto engana, promete amor eterno e prazeres. Mas é uma ilusão, uma armadilha. Vemos a dor das famílias, o desespero.
O preço de ouvir o canto é a destruição de uma vida, não só a do perdido, mas a de todos que o amavam. Por isso, temos tanto medo. Rezamos para não ouvir. Ensinamos as crianças a não se afastarem da beira do rio, a não se encantarem pelos sons estranhos. O preço de ouvir o canto dela é a perdição, a troca de uma vida real por uma ilusão sem volta. Na Amazônia, a linha entre lenda e maldição é tão tênue quanto a neblina matinal no rio. A história da Iara, a mãe d'água, é assim, uma lenda antiga e uma maldição para os desavisados. Crescemos com essas histórias nas noites quentes, à luz da lamparina. Para nós, a Iara é real como os jacarés e as piranhas. Não é só conto de fadas. É um aviso, uma lição de vida. Ela representa o perigo escondido na beleza, a traição que vem da doçura. Dizem que ela era uma guerreira traída, jogada no rio e transformada pelos peixes. E sua vingança nunca acaba. A Iara não é apenas uma figura folclórica. Ela é uma força da natureza, uma entidade do rio e da floresta. E sua maldição é real. A perda da sanidade, a perda da vida. Muitos tentaram desafiá-la, mas nunca voltaram. A Iara não se combate com força bruta. Ela vence com o encanto, com a sedução. Sua maldição é a sedução. A promessa de um amor que leva à loucura, de prazeres que prendem para sempre. Aprendemos a respeitar o rio e a Iara, não por medo, mas por reverência. Sabemos que ela está lá, observando e esperando. Ela é parte de nossa vida e cultura. A lenda da Iara é mais que uma história. É um ensinamento. Ensina que a beleza pode ser perigosa, que a tentação leva à ruína. A natureza é poderosa, e somos apenas uma pequena parte dela. A maldição não é lançada, é escolhida no momento em que nos entregamos ao seu encanto. Entre a lenda e a maldição, a Iara é a guardiã dos segredos do rio, lembrando-nos de humildade e respeito.